Como alimentar bebês de baixo peso ao nascer. Versão brasileira Álamo. O nascimento de bebês com baixo peso é comum. A cada ano, 22 milhões nascem pesando menos de 2.500 gramas, correspondendo a 16% do total de recém-nascidos. Estes pequenos bebês prematuros correm um risco maior de morrer precocemente e são mais frágeis que bebês de termo e de peso normal. ...95% dos bebês de baixo peso nascem nos países em desenvolvimento. A alimentação apropriada desses bebês é essencial para reduzir a mórbida mortalidade. Os bebês de termo desenvolvem-se muito bem somente com leite materno, principalmente nos primeiros 4 a 6 meses de vida. O mesmo ocorre com o bebê pré-termo, amamentado, que costuma ganhar de 20 a 30 gramas por dia. Mesmo antes do nascimento, fatores que afetem a gestante podem levar ao baixo peso ao nascer. Estes fatores incluem má alimentação na gravidez, mãe muito jovem, excesso de trabalho, infecções e doenças e, talvez, diferenças genéticas entre os pais. As taxas de recém-nascidos de baixo peso variam 7% nos países desenvolvidos, 14% na África, 20% na Ásia e 10% na América do Sul. Estes bebês têm pouca energia e podem não ter os reflexos de sucção e deglutição. Podem também apresentar dificuldades respiratórias, icterícia, infecção e outras intercorrências. No passado, estes e outros problemas desencorajavam as mães e os profissionais de saúde de tentar a amamentação. Entretanto, o leite materno é o que o bebê deve receber. Em 1985, um grupo de peritos reunidos pela Organização Mundial de Saúde e Unicef concluiu que apenas um número muito pequeno, cerca de 1 em 5 mil bebês, não pode ser amamentado devido a doenças genéticas raras. Tal contraindicação é muito infrequente. Para a grande maioria dos bebês, o melhor alimento desde o nascimento é o leite materno. O colostro e o leite materno proporcionam uma proteção significativa contra a diarreia e outras infecções, coisa que nenhum outro alimento é capaz de fazer. Observando-se a composição do leite humano, encontra-se uma pequena variação bioquímica entre leite de termo e leite de pré-termo. O leite de termo contém menos proteína e eletrólitos, como sódio e cálcio. O leite pré-termo é especialmente adequado às necessidades dos prematuros. Bebês amamentados exclusivamente não precisam de água, açúcar ou sal extra. Qual é então a melhor maneira de alimentar um bebê que ainda não consegue mamar? É melhor oferecer leite materno em xícara do que em mamadeira. Sugar o bico da mamadeira atrapalha o bebê a pegar o bico do seio, causando a chamada confusão de bico. A xícara não causa confusão de bico. Muitos trabalhos têm demonstrado que mesmo bebês de termo são mais saudáveis quando amamentados exclusivamente. Há um risco maior de doenças e até de morte dos bebês quando se dá mamadeira junto com o peito. Um estudo latino-americano mostrou uma mortalidade maior aos 3 meses entre os bebês amamentados que receberam mamadeira suplementar. Quando a mamadeira é adicionada ao leite materno, a proteção do bebê diminui. Em um estudo realizado no Oriente Médio, 7% dos bebês alimentados com mamadeira mais peito apresentaram diarreias graves
nos primeiros 6 meses e 18% eram desnutridos. Bebês amamentados exclusivamente estavam quase completamente protegidos contra estes problemas. A mamadeira suplementar, que muitas mães e profissionais de saúde acreditam ser uma espécie de seguro alimentar, é, na realidade, uma ameaça à saúde dos bebês. O principal objetivo da unidade de cuidados intensivos, portanto, deve ser o estabelecimento da amamentação exclusiva antes de dar alta hospitalar. Pediatras da Universidade de Nairobi demonstraram que mães de prematuros podem produzir bastante leite. Em 1983, estudamos a produção de leite materno de 37 mães quenianas que deram à luz prematuramente. A duração mediana da gestação foi 30,3 semanas. Isto é, elas deram à luz, em média, 10 semanas antes do termo. As mães eram alimentadas com dieta hospitalar comum, constituída por leite, vegetais e alimentos típicos. Elas permaneciam no hospital em contato íntimo com seus bebês e eram incentivadas a amamentar pela equipe e por outras mães. Ordenhavam a mama a cada 3 horas, isto é, 8 vezes ao dia, para alimentar seus bebês. Encontramos uma grande produção de leite de colostro entre essas mães. Na primeira semana, entre 3 e 5 dias, o volume foi de 273 ml por dia, que cresceu na segunda semana, do 8º ao 11º dia, para 483 ml por dia. E alcançou 600 ml diários na terceira semana. Quando há apoio adequado às mães, a produção de leite materno excede as necessidades diárias de um bebê, assumindo-se as alterações normais de peso de um recém-nascido. Um bebê de 1.500 gramas necessita de cerca de 150 ml diários de leite no terceiro dia e 300 ml no 8º dia para suprir suas necessidades. Estudo em Nairobi demonstrou que a ordenha manual regular e frequente é uma das chaves para a produção satisfatória de leite em mães de prematuros. O contato diário entre a mãe e o bebê é um fator chave permitindo o desenvolvimento do vínculo afetivo. As pesquisas mostram que um contato prolongado e frequente ajudará no relacionamento futuro. Mães apegadas ao bebê têm menos probabilidade de negligenciá-lo. É mais provável que não negligenciem, abandonem ou espanquem seus bebês e que os amamentem por mais tempo do que as mães separadas de seus recém-nascidos. O estabelecimento do vínculo tem sido a principal preocupação das unidades de cuidados especiais. Os prematuros precisam de muito estímulo, especialmente por ocasião da troca de roupas ou fraldas. As enfermeiras devem tocá-los e afagá-los, antes mesmo de fazer qualquer coisa com os bebês. Elas também devem encorajar as mães a vir visitar e olhar os bebês. Quando eles abrem os olhos, devem olhá-los nos olhos para estabelecer um contato visual. Contato não é apenas amamentar, é também tocar e acariciar.
Os bebês também ouvem. E é preciso que suas mães e enfermeiras falem com eles. Alguns hospitais do Quênia estabeleceram um programa bem-sucedido de amamentação exclusiva e vínculo precoce. No Hospital Escola Nacional do Quênia, os recém-nascidos com mais de 2 mil gramas ficam em alojamento conjunto com suas mães e são amamentados desde o nascimento. Esta menina, de 2.400 gramas e poucas horas de vida, já mamou com sucesso. Bebês nascidos por cesariana também permanecem em alojamento conjunto com as mães desde o nascimento, a menos que tenham algum problema específico. Mamam sob demanda, iniciando 3 a 4 horas após o parto. Bebês com menos de 2 quilos ou com problemas especiais são admitidos na unidade de recém-nascidos. Aqui na unidade neonatal do Hospital Kenyatta, nós cuidamos apenas dos bebês doentes ou daqueles de baixo peso. Aqui no hospital, todos os bebês saudáveis costumam ficar em alojamento conjunto com as suas mães. E as mães dos bebês ficam hospedadas perto do hospital e ordenham leite para os seus bebês a cada 3 horas, e então esse leite é dado a cada um de seus filhos. Enfatizamos muito a amamentação, porque acreditamos que o leite materno é o melhor alimento para os bebês prematuros. O leite usado aqui vai direto da mãe para o seu bebê. A ordenha manual é o único método utilizado para a coleta de leite materno. As mães usam a técnica que acharem mais adequada. Uma ordenha completa pode levar 20 minutos ou mais. Os dedos devem pressionar os seios lactíferos para uma ordenha eficiente. Apertar o bico pode interromper o fluxo. No começo, saem apenas algumas gotas. Depois, quando o reflexo de ejeção se estabelece, o leite desce melhor. A proximidade de outras mães e o incentivo das enfermeiras e da conselheira de amamentação ajudam muito. O leite ordenhado é usado imediatamente, sem pasteurizar nem estocar. No Hospital Kenyatta, ele é dado pelas enfermeiras através de sonda nasogástrica. Dependendo da idade e das condições do bebê, podem ser adicionados complemento ou cálcio, ferro ou vitaminas. Os bebês ficam internados até atingirem o peso de 1.850 gramas, se forem muito pequenos. Antes de dar a alta,
Procuramos nos certificar de que os bebês estão mamando bem e que estão ganhando o peso adequadamente, sem usar qualquer outro tipo de suplemento. Normalmente, introduzimos leite materno através de xícara aos bebês com 1.600 gramas. E quando eles atingem 1.700 gramas, pedimos às mães que comecem a amamentar. Algumas mães de bebês com 1.600 a 1.700 gramas já querem amamentar. Não as desencorajamos, mas achamos que devem ordenhar e suplementar a amamentação do bebê. Bebês de 1.650 gramas mamam no peito quando colocados bem próximo ao corpo da mãe. Bebês de 1.750 gramas dão algumas mamadas fortes, depois param para descansar. Este padrão de sucção e pausa é comum em bebês muito pequenos. A mãe deve deixar seu bebê descansar no seio entre as sucções. Tentar fazê-lo mamar mais depressa não ajuda em nada. Após a mamada, a mãe dá ao bebê um copo medida com leite materno. Leite extra pode ser acrescentado ao copo para repor o leite derramado. Bebês com icterícia são alimentados como os demais. Se tomam o leite em xícara, é oferecido 20% a mais para compensar a perda durante a fototerapia. Há muito mais do que só alimento passando da mãe para seu bebê. Hospitais comunitários também podem iniciar estes programas. O Hospital Maternidade Punoani de Nairobi é um hospital público que atende toda a população de Nairobi. O Hospital Maternidade Punoani foi fundado em 1926. Atualmente, admitimos um total de 28 mil mães por ano. E nós realizamos 26 mil partos. O hospital serve como referência a outras maternidades da periferia da cidade. E lidamos com todos os casos complicados. A unidade de terapia neonatal do hospital é sempre muito ocupada, chegando a ter uma média de 70 a 80 bebês internados. Os bebês apresentam baixo peso ao nascer e trauma de parto, asfixia, icterícia e anomalias congênitas. A principal razão de alojarmos mães, às vezes durante semanas ou meses no hospital, é para conseguir produção e fornecimento de leite materno necessário para os bebês. E em segundo lugar, para proporcionar o contato íntimo, o estabelecimento de forte vínculo entre mãe e filho e também um bom relacionamento entre as mães. Os bebês de baixo peso devem ser mantidos aquecidos. A unidade é bem aquecida por aquecimento central, o que permite que os bebês fiquem nus. O contato pele com pele promove um forte vínculo mãe-filho. Este é o nosso lactário. No momento não temos nenhum leite aqui porque ele ainda está com as mães e todos os bebês recebem apenas leite materno e os nossos utensílios de alimentação
Bem, eles são guardados aqui. Aqui esterilizamos as xícaras medida, onde as mães ordenham seu leite para oferecer aos bebês... que ainda não mamam no peito, e fazemos uma única esterilização usando líquido esterilizante. É o que fazemos. Embora a ordenha manual seja o único método de coleta de leite, algumas mães usam bombas manuais ou elétricas para estimular a produção de leite ou aliviar um seio engurgitado. Diferentemente do Kenyatta, as enfermeiras do Punaoni usam sondas orogástricas para alimentar os bebês menores. A sonda esterilizada é colocada pela enfermeira a cada alimentação. Os médicos acreditam que assim, a irritação e a produção de muco é menor do que com sondas nasogástricas. É possível que também seja melhor para se estabelecer o vínculo do que com uma sonda fixa presa ao rosto do bebê e que pode incomodar. A própria mãe coloca o leite na sonda oral, de modo que desde o início ela sabe que é ela que fornece ao bebê a alimentação. Esta técnica permite que as mães se envolvam com a alimentação de seus filhos antes mesmo deles conseguirem engolir. Bebês com 1.850 gramas começam a se alimentar em xícaras e no seio. O contato precoce com o bico do peito é importante para o aprendizado, sendo uma experiência válida. Hoje, este bebê lambe o leite e o mamilo. Dentro de alguns dias, ele será capaz de mamar. Alguns cuidados são necessários para posicionar o bebê ao peito. Sua barriga deve ficar de frente ao corpo da mãe e seu queixo contra o peito. O bebê não deve virar a cabeça ou esticar o pescoço para alcançar o mamilo. A supervisão com pouca fala é de grande valia. Muitos gêmeos nascidos aqui são exclusivamente amamentados. Uma vez de alta, as mães amamentam os bebês em regime de livre demanda, dia e noite, sendo encorajadas a dormir com eles. Estes gêmeos de 4 meses pesam agora 4.800 gramas cada, tendo sido exclusivamente amamentados. Acompanhamento cuidadoso é uma das características dos programas do Punaoni e do Kenyatta. Este bebê tem agora 3 meses. Nasceu com 1.200 gramas na 32ª semana de gestação. Pesa agora 3.200 gramas. Mais que o dobro do seu peso de nascimento. A mãe amamenta exclusivamente e foi encorajada a continuar assim por pelo menos mais um mês antes de introduzir outro alimento. O bebê Nigug tem agora 2 meses. Nasceu com 28 semanas e 1.400 gramas. Pesa agora 2.100 gramas. É exclusivamente amamentado e deve continuar assim. A mãe toma suplemento de ferro. Um ganho de peso pequeno pode ser causado pelo uso de água. Sempre que o bebê estiver com sede, deve ser amamentado. Os programas dos dois hospitais são diferentes, mas igualmente eficientes. Quais são os fatores importantes e comuns nesses hospitais? Alojamento gratuito para as mães no hospital. Contato frequente entre a mãe e bebê todos os dias. Uso exclusivo do colostro e leite da própria mãe. Apoio de outras mães e da equipe do hospital.
Suspensão do uso da mamadeira. Progressão da sonda para a xícara e da xícara para o peito. Alta entre 1.850 a 2.000 gramas. Amamentação exclusiva até 4 meses sem suplemento. Acompanhamento cuidadoso e frequente. Todos os aspectos assinalados é que fazem a diferença. A mudança de rotina, o hábito sempre causa dificuldade, mesmo que essa mudança seja para melhor. Em 1978, os bebês eram alimentados com fórmulas e muitos apresentavam diarreia. Antes disto, quando eu lecionava, ensinava aos alunos que a fórmula infantil não era boa. O leite materno é que era bom tanto para a mãe quanto para o bebê. Quando fui transferida para cá, percebi que eu ensinava o correto, mas praticava o errado. Desde que começamos a substituir a fórmula infantil por leite materno na alimentação dos bebês, nossa taxa de infecção caiu. Temos menos diarreia e outras infecções. Percebemos agora que não eram as mães que não queriam amamentar, e sim nossa técnica que estava errada, pois usávamos mamadeira e, ainda assim, queríamos que o bebê mamasse no peito. E, apesar de nós querermos mudar a prática, alguns membros da equipe não nos apoiavam. O começo foi difícil. E, após muita discussão, decidimos começar usando a xícara. Uma vez convencidos da utilidade de um programa, deve-se concentrar esforços para implantá-lo. As dificuldades são finalmente superadas com a crescente adesão da equipe. Coordenação do projeto de dublagem ao português, Xiomara Roberta de Siqueira e Tereza Setsuko Toma. Tradução, Glauca Aragon e Cat Gamboa. Revisão técnica, Ana Volosco e Ana Júlia Colameu. Realização, IBFAM Brasil. Rede Internacional em Defesa do Direito de Amamentar. Apoio, Unicef e Instituto de Saúde da Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo.